Bem-vindo a mais uma aula aqui. Na aula de hoje, a gente vai falar sobre drops e inversões. Eu vou explicar para vocês o que são drops e inversões e eu já vou falar aqui que vocês já fazem drops. Não sei se vocês fazem inversões, mas vocês fazem drops já. E eu vou mostrar para vocês que isso é uma coisa que vocês precisam entender que vocês já fazem. E daí entender o padrão e depois pegar esse padrão e ampliar ele, que é isso que a gente vai falar. Galera, acordes são estruturas. E uma coisa assim, eu lembro quando eu comecei a estudar harmonia, que eu estudei harmonia, por exemplo, lá em Tatuí. Estudei harmonia em Tatuí. Era uma aula teórica. Eu estudei harmonia também na faculdade. Era aula teórica. Quando eu fazia aula de guitarra, a gente estudava mais improvisação. Então, teve uma coisa que, uma sacada que eu tive, que eu não tive na aula de harmonia, porque na aula de harmonia você aprende que tal é dominante de tal, e esse aqui é dominante desse, e daí você aprende que é um empréstimo modal, mas é tudo muito no papel. Só que tem uma aula que é muito importante, que é uma aula chamada de arranjo. A aula de arranjo para sopros, que foi essa aula que eu tive, fez eu abrir minha mente. Porque o que eu venho sacando ultimamente, uma coisa que eu venho, assim, sempre pensando a respeito, assim, é que, assim, galera, pra gente conseguir memorizar coisas, a gente precisa entender os padrões. Se a gente entende um padrão de um negócio, fica muito mais fácil pra gente memorizar aquilo ali e falar aquela palavra, decorar, né? Parece que decorar é aquela coisa muito difícil, mas se você encontra padrões, começa a ficar fácil para você decorar. Quando eu estudava harmonia e só estudava harmonia, não tinha feito aula de arranjo, não tinha tido essa sacada, eu já tocava os acordes, tocava o acorde maior com sétima maior, tal, tocava os voicings. Só que eu era muito de uma forma de eu ir achando esses acordes. E eu não conseguia memorizar vários porque eu não sabia qual que era o padrão que existia dentro disso. Eu não sabia. Daí na aula de arranjo, eu entendi, cara, que existe um padrão pra gente montar os acordes. Existe acordes, na verdade, quando a gente toca guitarra, a gente aprende muito por shape. E a gente não entende que um acorde, na verdade, ele é uma estrutura. O que é um acorde? Ele é uma estrutura. A gente monta acordes através de estruturas de intervalos. E a gente pode distribuir esses intervalos de várias formas diferentes. E essas várias formas diferentes é o que a gente chama de drops. Mas o que acontece? No começo de tudo, a gente começa aprendendo pelo CAGED. E tem muita gente que... E não tô falando que o CAGED não é importante. O CAGED é muito importante. Mas o CAGED, ele não tem muito a ver com abertura, com relação de abertura e de estrutura de acordes. Ele tem mais a ver com regiões. Porque eu vou até te provar aqui que, na verdade, dentro do CAGED, a gente só tem duas estruturas de acorde. Olha que louco isso. Você sabia disso daí? Me coloca aí nos comentários se você sabia dessa ou não. Dentro do CAGED, a gente não tem cinco acordes diferentes. A gente tem dois acordes diferentes. Isso daí é muito louco. Por quê? Se liga só. E eu vou partir daí, pra partir daí a gente entender esses padrões, eu explicar pra vocês, e a gente chegar lá naqueles voicing com os acordes, com tudo que eu sei aqui na guitarra, beleza? Então tá, vamos lá pegar o CAGED aqui pra gente entender isso aí. Quando a gente faz isso aqui, ó, a gente aprende muito o CAGED e toca tudo, né? Porque é o lance do violão e tal, né? Pá. Mas o que um acorde é quando um pianista toca? Tônica, terça e quinta. Isso é um acorde. O pianista vai lá e toca tônica, terça e quinta. Aqui a gente tá tocando, ó, tônica, terça e quinta. Só que qual que é o problema do CAGED? Não é o problema. É assim, é o que confunde a gente. Como a gente repete a tônica e repete a terça aqui, a gente esquece de ver que, na verdade, a gente tem isso aqui, ó. O acorde. Por exemplo, aqui eu tô fazendo Ré. Ré, Fá sustenido e Lá. Isso aqui, gente, é uma estrutura de acorde. Eu tô tocando tônica, terça e quinta. Uma nota seguida da outra. A mesma forma que eu monto acordes no piano, eu também vou montar na guitarra. Então aqui é o que a gente chama de posição fechada. E esse é o primeiro drop que a gente tem. É a primeira estrutura de acorde que a gente tem.
chamado de posição fechada, quando eu tenho tônica, terça e quinta, um do lado da outra, ó. Se eu vou lá e coloco a sétima, eu posso fazer a posição fechada, tônica, terça, quinta e sétima. Mas vamos voltar para as tríades aqui só para eu, mas só para eu pegar aqui esse gancho aqui do Caged. Quando eu vou para cá, então isso aqui, gente, não é modelo de dó. É o modelo de dó, com certeza. A gente sabe que é o modelo de dó. Mas mais do que o modelo de dó, isso aqui é a posição fechada de um acorde. Uma nota seguida, um intervalo seguido do outro. Tônica, terça, depois a quinta. Sacou? Quando eu vou pro próximo shape do Caged, que seria o shape de lá, aqui, ó, eu vou ter outra estrutura. Eu vou ter tônica, quinta, tônica e terça. Daí, olha só, aqui sim é outra estrutura. O que que tá acontecendo? Eu tô fazendo, se eu tirar essa dobra, porque qual que, o grande lance do Caged é que a gente faz isso aqui, a gente dobra notas. Quando a gente tira as dobras, a gente pensa igual um pianista, ó, e a gente faz aquilo que a galera chama de tríade aberta na guitarra, né? Mas, na verdade, isso aqui é o que a gente chama de drop 2. Por quê? Porque eu tenho aqui tônica, terça, quinta, eu pego a segunda nota e jogo uma oitava acima, ó. Pego ela e jogo pra cá. Em vez de ter tônica, terça e quinta, agora eu vou ter tônica, quinta e terça. Olha só, o que que aconteceu com esse acorde? Esse acorde que era um acorde mais fechado, eu peguei a minha terça e eu tô usando ela na outra oitava, ó. Ela mais aguda e esse acorde ficou aberto. Certo? Então, se vocês fazem os Caged, vocês já tocam os drops. Entenderam? Vocês já sabem o que é o drop. Vocês só precisam entender o padrão. Agora, olha só. Eu seguindo o Caged, então eu entendi que isso aqui é a posição fechada e isso aqui é o drop 2. Quando eu sigo o Caged, olha só. O modelo de sol que eu faço assim, ele é igual, ó. Tônica, terça e quinta. Se eu pego só o começo dele, ó. Ou seja, ele é igual o modelo de dó. Ele é posição fechada. Então, o modelo de sol é uma posição fechada. E se eu sigo o modelo de mi, ó, é o drop 2. É a mesma tônica, quinta, oitava e terça. Tônica, quinta, oitava e terça. E daí, lá no shape de ré, a gente oitavou isso aqui, ó. Tônica, quinta, oitava e terça. É o drop 2 também. Ou seja, sacaram isso daí? Dentro do Caged, a gente tem 5 regiões diferentes que a gente pode fazer acordes e a gente pode fazer escalas. Mas, na verdade, a gente só tem 2 estruturas de acordes. A posição fechada e o drop 2, que é quando eu pego a terça e jogo ela uma oitava acima. E o que que a gente vai aprender aqui? Eu vou ensinar vocês a fazer a posição fechada agora, a partir de agora, de tétrades. Então, vamos dar uma evoluída aí na harmonia, vamos para as tétrades. Eu vou ensinar vocês a fazer a posição fechada, o drop 2, o drop 3, 2, e o drop 2, 3 e o drop 2, 4. Beleza? E daí a gente vai, através das inversões disso aí, a gente vai achar vários e vários e vários voicings diferentes. Então se liga só. Eu tenho aqui, ó. Agora eu vou fazer aqui, ó, a minha posição fechada com tétrade. O que que eu indico pra você? Eu indico que você faça isso com quatro notas. É um acorde de 4 notas. Você sempre vai estar pensando em 4 notas, saindo da corda Lá e saindo da corda Ré. Mas vamos começar aqui saindo da corda Lá pra gente entender o padrão das coisas e entender como que funciona isso aí. Então isso aqui, ó, é a posição fechada, tônica, terça, quinta e sétima. Uma nota depois da outra, certo? O que que seriam os drops? Os drops seriam eu começar a mexer com essas notas de oitava. Então, o que que seria o drop 2? O drop 2 é quando eu pego essa segunda nota aqui, ó, do acorde, drop 2, e jogo ela uma oitava acima e vou ter isso aqui, ó. Joguei pra cá, então eu teria tônica, quinta, terça, sétima e terça, ó. Só que em vez de fazer assim, eu conserto e faço aqui, ó. E vou ter isso aqui. Esse aqui é o drop 2. Então, posição fechada e drop 2. Beleza?
Isso aqui a gente já sabe. Agora eu vou ensinar para vocês o drop 2, 3. O que que eu faço? Eu jogo uma oitava acima, a segunda nota vai para cá. E a terceira nota, ó, eu jogo também uma oitava acima. Ou seja, eu tô jogando a terça uma oitava acima, ela tá ficando aqui. E a quinta do acorde uma oitava acima, ela tá ficando aqui. E daí eu mantenho as outras duas. Como manteve a tônica sétima, eu tenho que vir pra cá, ó. E vai ficar assim, ó. Eu posso fazer esse acorde aqui, mas é interessante a gente também fazer esse drop 3 aqui, ó. Aqui, quando eu faço esse drop 3 aqui no Ré, ó, eu tenho também o que eu chamo de spread chord. Eles são equivalentes. Mas para você entender que também talvez você já conheça esse drop 3. Olha só. Tônica, sétima, terça e quinta. Então como que ficaram as estruturas? As estruturas dos acordes. Como que tem que ficar essas estruturas dos acordes? A primeira estrutura que a gente tem é a posição fechada. Tônica, terça, quinta e sétima. Uma nota depois da outra. Depois a gente tem o drop 2. Tônica, quinta, sétima e terça. Daí a gente tem o drop 2, 3. Tônica, sétima, terça e quinta. Ó. E para finalizar, a gente tem o drop 2, 4. Ou seja, então eu pego aqui, ó, a posição fechada e jogo uma oitava acima a segunda nota, que é a terça, e a quarta nota, que é a sétima, que vai vir para cá. E eu tenho esse cara aqui super lindo, ó. Olha esse acorde. Vocês estão entendendo como, então, o Caged, na verdade, ele é só o comecinho do livro. Aqui eu já tô totalmente fora, assim, eu tô pensando em estruturas de acordes. E essa última estrutura é o drop 2, 4, que é tônica, quinta, terça e sétima. Então, qual que é o interessante? O interessante da gente fazer é a gente fazer isso aqui, ó. Então vai ficar Ré maior com sétima maior, posição fechada. Ré maior com sétima maior, drop 2. Ré maior com sétima maior, drop 3. Drop 2, 3, né? E Ré maior com sétima maior, drop... drop 2, 4. Drop 2, 4. Olha que interessante. Agora, beleza. A primeira coisa que eu posso fazer, então eu vou. Agora a gente vai explodir a mente pela primeira vez, tá? Então a gente tem duas explosões de mente aqui. A primeira é que eu vou passar para vocês, porque é o caminho que vocês têm que fazer. A partir disso aqui, como que eu acho novos voz? Ah, uma coisa importante de fazer antes também é passar para a corda. Para a corda de baixo. Então, por exemplo, no Ré maior com sétima maior, posição fechada, ficaria aqui, ó. Né, ó? Posição fechada. Tônica, terça, quinta e sétima. Como ficaria o drop 2 na corda de baixo? Aqui, ó. E aqui, por incrível que pareça, não tem drop 2, não tem drop 2, 3 e nem drop 2, 4, porque a gente não tem mais corda pra oitavar, entendeu? Então aqui na corda de baixo, a gente só trabalha, na corda Ré, a gente só trabalha com posição fechada e com drop 2. Todos os outros vão estar na corda Lá e na corda Mizão também, que é legal trabalhar, mas hoje eu não vou focar na corda Mizão. Hoje a gente vai fazer mais os voices pros acordes. Então, galera, qual que é a primeira explosão de mente que a gente tem aqui pra gente? Então, se eu tenho essa posição fechada, isso aqui é um Ré maior com sétima maior. Mas, e esse aqui é um voice. Vamos supor que eu tenho um baixista lá tocando Ré. O baixista tá tocando Ré, então eu vou tocar esse aqui como um voice. Como que eu encontro outros voices a partir disso aqui? Invertendo esse acorde. Invertendo. Então... Tipo, se eu tô tocando Ré, faço tônica, terça, quinta e sétima, eu posso inverter. Eu posso tocar, por exemplo, terça, quinta, sétima e tônica. Aqui pra gente, na posição fechada, vai ficar essa aranhazona aqui, que talvez muitos não vão conseguir tocar. Mas,
Você vê que é um acorde de pianista. Você tá vendo onde a gente tá chegando? E daí, então, eu vou te mostrar agora como que a gente inverte um acorde. O que que a gente vai fazer, gente? E daí, essa é a primeira explosão de mente, que é inverter os acordes. Então, eu tenho aqui, ó, tônica, terça, quinta e sétima. O que que eu faço? Eu pego a minha terça e eu faço ela se transformar... Oh, desculpa, eu pego a minha tônica e faço ela se transformar na terça. E vou venho pra cá. A minha terça, que tava aqui, ó, ela vai se transformar na quinta. A quinta vai se transformar na sétima, que eu sempre sigo a próxima nota do acorde. E a sétima que tava aqui, ó, vai se transformar na tônica. Ah, pô, difícil de tocar. Uma saída que você pode fazer é transformar a tônica na nona. E você vai ter esse cara aqui que já é mais possível. Galera, sinceramente, as posições fechadas, elas são as mais difíceis de tocar na guitarra. As que são mais fáceis de tocar no piano, na guitarra é a mais difícil. Porque a gente tem que abrir a mão pra caramba, entende? Mas às vezes a gente fazendo adaptação, a gente consegue tocar. A que a gente mais usa vai ser o drop 2. A que eu mais uso é o drop 2. Então, espera aí, vamos passar, vamos entender os padrões pra você poder expandir a sua mente e evoluir a sua harmonia. Beleza, então eu tenho aqui, ó, isso é a primeira inversão, saindo da terça. Então eu tenho saindo da tônica, agora eu tenho saindo da terça, ó. Ai! Legal! Agora eu faço a terça virar a quinta virar a sétima virar a tônica e a tônica virar a terça. E tem esse cara aqui, ó. Isso aqui pra usar em balada, em coisa mais lenta, é lindo demais, né? Não tem acorde mais pianístico do que isso. É encrenca. Não vou falar que não é, né? Mas eu acho que vocês estão querendo saber de drops, é pra isso mesmo, né? Legal. A próxima a gente faz a quinta virar a sétima virar a tônica virar terça e a terça virar quinta. Esse cara aqui eu não consigo fazer. Tem gente que vai conseguir, mas eu não consigo. Então eu faço a sétima virar sexta. E vou ter esse cara aqui. Se eu transformar a quinta na sexta também, daí dá pra tocar, ó. Esse cara aqui. Beleza. Então, eu vou fazer as inversões para todos os meus drops. Então, olha o tanto de voicing e o tanto de acorde que eu vou poder ter, galera. É coisa pra caramba, assim. É muito som pra você tocar. É muito som. E depois eu vou te falar como a gente estuda isso de um jeito musical, porque a gente vai ter que colocar isso no braço aí. E não tem como. Tem que estudar de um jeito musical, porque só passar os acordes não vai fazer você conseguir tocar isso daí, não. Enfim, seguindo. Então, galera, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer agora a mesma coisa no drop 2, ó. Eu tenho aqui, ó, o drop 2. Tônica, quinta, sétima e terça. Eu vou pegar a tônica e vou fazer virar a terça. A quinta vai virar a sétima. A sétima vai virar a tônica. E a terça vai virar quinta, ó. E a gente tem essa primeira inversão, ó, esse voice lindo pra caramba que várias pessoas tocam e tal. Beleza? Então, ó, ré maior com sétima maior, primeira inversão. Daí a segunda inversão vai ser essa aqui, ó, saindo da quinta. Então, quinta, a terça virou quinta, a quinta virou sétima. Não, calma aí. Isso, desculpa. A terça virou quinta, a sétima virou tônica, a tônica virou a terça e a quinta virou a sétima maior. Vou ter esse voice aqui, ó. Tudo isso aqui é ré maior com sétima maior, gente. E o último voice saindo da sétima. A quinta virou sétima, a tônica virou terça, a terça virou quinta e a sétima virou tônica. Eu, sinceramente, galera, às vezes eu evito esse voicing porque ele gera uma nona bemol aqui. Não vou entrar a fundo nisso aqui hoje, mas às vezes é uma coisa que a gente pode evitar pra evitar um pouco essa sonoridade. Que é uma sonoridade que você pode também escolher tocar. Então eu pego aqui e faço esse voice aqui, ó. E olha, é um si menor, ó, gente. É um ré maior. Troca
troco a sétima pela sexta. Certo? Daí você tem que fazer isso aí, cara, pra corda de baixo também. Então, como que você pode começar? Você pode começar principalmente pelo drop 2, cara. Porque a posição fechada, ela é muito encrenca, né? Mas começa pelo drop 2, ó. Primeira inversão, segunda inversão e terceira inversão. Legal. Daí eu vou fazer pra corda de baixo, né? Então eu teria Ré maior com sétima maior aqui, ó. Né? Que seria o drop 2, ó. Daí, ó, vou ter essa primeira, a tônica vira terça, a quinta vira sétima, a sétima vira tônica e a terça vira quinta. Olha só, e tem esse cara aqui, ó. Seguindo da mesma forma, eu vou ter depois esse cara aqui, ó. Everson Adriano, eu já vou te falar os acordes com extensão. É o próximo tópico aqui. O próximo voicing aqui. O próximo voicing aqui, ó. Que teria aquela nona bemol aqui. Eu troco a tônica pela nona. E depois o próximo voicing aqui. Né, ó. Importante, galera, vocês aprenderem a montar esses acordes. Você pega um voice e você sai invertendo ele. E você vai decorar essas inversões aí. Você vai memorizar essas inversões. Vamos agora para nossa segunda explosão de mente aqui na nossa aula. Olha só, agora a gente começa a achar aqueles acordes. Dá para achar aqueles acordes que a galera fala os acordes aranha, que é colocando as extensões. Como que eu faço isso? Eu tô pensando aqui como se eu tivesse um baixista tocando comigo. Como se eu tivesse um baixista junto aqui comigo na banda. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso pegar um voicing desse, e daí eu sei desse voicing aqui, por exemplo, de Ré maior com sétima maior. O que que vai caracterizar esse acorde? A terça e a sétima. A tônica já tá sendo tocada pelo baixista. E a quinta, ela é uma nota muito, muito... Ela já tá na tônica, ela é uma nota já óbvia, né? Óbvia. A gente já intui a quinta mesmo sem ela tá lá. Então, o que que a gente faz? A gente pode substituir a quinta pela sexta ou a tônica pela nona. Ou então a quinta pela quarta e a tônica pela nona. Então... Quando a gente... Só que daí, qual que é o conceito? Você precisa saber quais as extensões você pode colocar em cada acorde e quais as extensões você não pode colocar em cada acorde. Então é o seguinte, cara. Legal. Aqui, ó, eu posso pegar a minha quinta justa e posso transformar na sexta. Vou ter isso aqui, ó. Um acorde maior com sétima maior e décima terceira. Se eu faço aqui, vai ficar muito... difícil colocar a nona e vai ficar muito grave também. Mas se eu faço esse acorde na oitava de cima, ó, eu posso trocar a quinta pela décima terceira, ó, Evelson. Se eu faço o acorde aqui, ó, eu posso trocar a quinta pela décima terceira e a tônica pela nona, ó. Eu vou ter um acorde maior com sétima maior, décima terceira e nona. O baixista tá tocando ré lá. Então eu tenho esse voicing aqui maravilhoso. E eu posso fazer isso com qualquer um dos voicings. Por exemplo, aqui eu tenho quinta, tônica, terça e sétima. Eu posso fazer a quinta virar a sexta e a tônica virar a nona. Eu botei isso aqui, ó. Aqui, ó. Terça, sétima, tônica e quinta. Eu posso fazer a quinta virar a sexta, ó. Olha esses caras. Posso fazer a tônica virar nona. Nesse aqui, ó. Eu posso fazer a quinta virar sexta, ó. Então, a quinta e a tônica são duas notas que eu posso, na maioria das vezes, jogar fora. Exceto no acorde diminuto, que eu não posso jogar a quinta fora, porque ela é a que dá a cara do acorde diminuto. Mas daí vai ficar muita coisa. Mas vocês estão entendendo os conceitos aqui, né, ó. Aqui é... Aqui já fiz vários, né? Já fiz vários. Então...
Então, como que você faz o acorde com extensão? Essa é a primeira, é a segunda explosão de mente. Quando a gente entende as estruturas e que acordes são estruturas e como fazer essas estruturas e sabe os intervalos que a gente está tocando, tem uma visualização clara do braço, a gente pode substituir a quinta pela sexta. Agora, se fosse num acorde menor, por exemplo, num acorde menor, eu teria que Si menor com sétima, ó. Si menor com sétima. Isso eu vou mostrar uma coisa muito louca pra vocês aqui também. Eu posso pegar a quinta e transformar na quarta. Por que eu não vou fazer a quinta virar a décima terceira aqui? Porque eu não quero que... Ela é a void no meu acorde menor. Então eu jogo a quinta pra quarta. E aqui no caso eu já joguei pra nona, ó. Mas a tônica pode virar nona. E daí, galera, tem mais uma explosão da mente aqui que eu vou passar pra vocês aqui, que é a terceira, que eu lembrei agora. Mas o negócio é o seguinte, ó. Quando eu faço pro menor, quando eu faço os drops do menor, é muito importante você fazer dos acordes puros primeiro. Então vamos lá, ó. Drop 2 do Si menor, ó. Tenho isso. Daí eu inverto ele, eu vou ter isso aqui, ó. Se eu inverter ele de novo, eu vou ter isso aqui. E se eu inverter ele de novo, eu vou ter isso aqui. Mas olha que interessante, gente. Olha que interessante. Si menor, eu posso fazer a quinta virar a quarta aqui, ó. Vou ter um acorde quartal bem legal. Agora olha aqui, ó. Si menor. Terça, sétima, tônica e quinta. Eu posso pegar a minha tônica e fazer ela virar a nona. E o que que é isso aqui, gente? É um Ré maior com sétima maior. Ó, se eu coloco baixo aqui, ó, eu tenho o mesmo voicing. Se eu pego aqui, ó, e faço a minha tônica virar a nona, ó, eu tenho o mesmo voicing do menor. Ou seja, qual que é a outra explosão da mente que a gente tem aqui? Que os voicings, existem voicings de acordes semelhantes. E quais são os acordes semelhantes? Quando você pensa nos modos lá, a gente vai ter que o acorde menor, o acorde maior com sétima maior, o primeiro grau, ele está relacionado com o sexto grau menor. Então, por exemplo, em Dó maior, vamos vir para Dó maior aqui. Todos os voicings que eu fizer de Dó maior com sétima maior vão ser, vai me dar o acorde de Lá menor com sétima e nona, ó. Então, ó, isso aqui era inversão de Dó maior. Mas se eu coloco o baixo no Lá, ele vai ser uma inversão do que uma versão de Lá menor com sétima e nona. Isso aqui, ó, seria uma inversão do sétimo aqui, ó, do Lá menor, ó. Mas se eu coloco a nona, ó, eu vou ter Dó maior e Lá menor é a mesma coisa, gente. Então, ó, e qual que é o grande lance? Eu decoro os mesmos voicings pra dois, três acordes já. Por exemplo, isso aqui pra mim é Dó maior com sétima maior. Mas isso aqui pra mim também é Lá menor com sétima e nona. Isso aqui pra mim também é Ré sus. Ah, aqui eu não vou ter o Ré aqui mais, ó. Sus com nona e décima terceira. Então, os mesmos voicings, eles já são vários caras diferentes, né? E daí, qual que é o grande lance? É você fazer os drops e fazer as inversões dos drops pra todos os drops que eu falei. Então, vamos lá. Quer ver? Eu vou passar aqui do maior com sétima maior pra vocês. Posição fechada. Drop 2. É,
drop 3. Ó esses acordes que lindos, ó. Drop, foi drop 3, drop 2, 4. Olha esses caras. É. O drop 2, 4 eu gosto de fazer. Então, daí como que eu uso isso, gente? Daí vamos lá. Como que o nosso brother tinha perguntado aqui, como que a gente usa isso nas músicas? Então, vocês entenderam? Vocês têm que fazer aqui a posição fechada, drop 2, drop 2, 3, drop 2, 4, pra corda lá e pra corda ré, principalmente. Legal, como que a gente vai usar isso daí na prática, gente? Como que a gente vai usar? Como que você estuda isso? Cara, você precisa fazer o quê? Você precisa achar um repertório onde você consiga... ter a mesma qualidade de acorde para você usar os mesmos voices em tons diferentes. Então, como que eu passo para os meus alunos lá no método EH? Por exemplo, quando a gente vai estudar os voices de maior com sétima maior, desse acorde aqui, ó, maior com sétima maior, eu passo em duas músicas. Eu passo no Trem Azul. Então, como que você estuda isso? Pega uma música tipo Trem Azul, que só maior com sétima maior. Legal, só acorde maior com sétima maior, só esse trecho aqui. E você vai fazer como? O primeiro passo é você fazer por padrões, assim. Tipo, então primeiro eu vou fazer o mesmo acorde saindo sempre do mesmo voice indicada. Então, por exemplo, sempre saindo desse voice aqui da terça, aqui, ó, que é esse cara aqui. Então eu vou pegar lá o Trem Azul. Então vai ficar esse cara. Daí lá bemol. É. Opa. Ah, dá pra fazer aqui então, ó. Ré, ó, dó. Lá bemol. Daí a gente tem o Mi bemol. E o Si bemol. Sempre saindo da terça de cada acorde, ó. O Lá bemol poderia até fazer aqui, né, ó. Vai ficar melhor, ó. Por exemplo, aqui, ó. Ó, legal. O segundo seria... segunda veia. Daí eu faço, ah, legal, vou fazer agora só saindo com os acordes da quinta. Então vou ser. Por exemplo, depois só saindo desse voice aqui, saindo a sétima. É. Agora vou ter que dar um salto bem grande. Mas tudo bem, o lance é você ver, fazer por etapas. É.
Trem azul, exatamente. Eu pego o trem azul. Por que o trem azul? Porque é só acorde maior com sétima maior. Eu tô falando dos mesmos voicings, né? Pra acordes diferentes. Então, o segundo passo é você conseguir ver esses acordes em próximos, os acordes mais próximos. Você fazer poucas mudanças. Poucas mudanças aqui dentro de... Trocar pelos acordes mais próximos. Seria basicamente isso aí. Eu posso pensar no caminho... aqui, ó. Lá bemol. Então, ó. Lá bemol. Mi bemol. Si bemol. Então, daí eu vou ficar aqui. Eu vou repetir isso até eu entender, né? Lá bemol. Mi bemol. Mi bemol. Daí, ó. Os caminhos mais próximos. Daí você monta arranjos, assim. Então, eu peguei uma música onde eu vou ter só o mesmo tipo de acorde. Tipo, o Trem Azul, ela é uma música que já troca de acordes mais rápido. Então, na verdade, eu colocaria isso mais como segundo passo. O primeiro passo, talvez, eu colocaria... Tem aquela outra música do Cazuza, que faz parte do meu show, que ela é... Também só maior com sétima maior. Daí é a mesma coisa. Daí tem Ré bemol, Lá bemol, Ré bemol. Daí Dó, Lá bemol, o refrão. O Renato falou assim, combinando tipos diferentes de inversões, podemos ficar numa região parecida do braço também. Exatamente, isso daí que eu falei, né? Da gente manter notas em comum, assim, e ficar numa mesma região. Tipo, quer ver, ó, mais uma vez o trem azul vai ficar assim, ó, por exemplo, aqui, ó. Daí o... não, era o Mi bemol, desculpa, então. Mi bemol, Si bemol. A gente acha cada coisa legal, ó. Você também pode fazer... isso daqui é legal. Fazer um caminho com a nota da ponta. Então, por exemplo, eu posso pensar numa melodia com a nota da ponta. Ó, isso aqui, ó. Legal isso aqui, então, ó. Lá bemol. Ré, mi. Tô descendo. Aqui errei. Era Mi bemol. Lá bemol. Olha aqui, ó. Olha esse Dó. Né? Agora, só que essa aqui muda rápido. Faz parte do meu show. É uma música que muda mais devagar o acorde. Então, ó. Te pego na escola. Faz parte do meu show, meu amor.
Era isso mesmo. Isso aqui eu fiz com isso que eu passei para vocês hoje. Isso que eu toquei agora tá na aula que eu passei para vocês hoje. Se você pegar tudo que eu passei e você fizer para cada um dos drops, você fizer as inversões, você achar os voicings, você vai conseguir tocar desse jeito que eu tô tocando. Só que você não faz isso de uma vez. Então pega o drop maior com sétima maior, treina nas músicas, numa música que só tem acorde maior com sétima maior. Daí pega o drop, os drops do menor, menor com sétima. Pô, mas que música que só fica em menor com sétima? So What, do Miles Davis, por exemplo. É uma música que fica só em ré menor. Você pode achar um play along. Em vez de você ficar lá só improvisando, que nem um doido tocando, treina os voicings, cara. Treina os voicings. Então, do menor... Ré menor, por exemplo, ó. É, os principais que eu mais uso. Esse aqui. E uma última dica, gente. Não adianta vocês quererem decorar e saber todos os drops do mundo. Todos os voicings do mundo. Você tem que escolher os que você mais gosta. Porque você escolher os que você mais gosta vai fazer você... Você escolher os que você mais gosta vai fazer você ter a sua identidade sonora, né? O Van Halen, ele toca as coisas que fazem ele ser o Van Halen. As frases que ele toca e tal. Se ele tocasse tudo, ele não ia ser o Van Halen. O George Benson, ele toca as coisas que fazem ele ser o George Benson. Se o George Benson tocasse tudo, ele não ia ser o George Benson. Então, a música é muito grande. Escolhe os seus favoritos. Uma coisa que eu lembrei aqui que eu não falei, gente, vamos deixar o like para fortalecer, né? E quem não tá inscrito no canal, se inscreve no canal, por favor. Bora deixar o like aí, quem não deixou ainda, para fortalecer essa nossa aula aqui. Então vamos lá, os drops, por exemplo, os voicings do menor. Seria, por exemplo, o ré menor aqui, ó. Esse cara. Depois aqui. Eu uso esses aqui. Eu não uso esse aqui, do menor. Eu não faço esse cara. Você pode fazer também. Se você vai tocar um funk, você não pode jogar um desse aqui, você... Mas no som que eu toco, eu não preciso. Eu não uso. Então, eu uso já direto esse aqui, né? Depois tem esse aqui, ó. Né? Esse aqui que a galera... Meu, fritaram esse lick aqui, ó. Esse lick aqui... Virou. Esse lick aqui já foi tocado mais que esse. Né? Que esse aqui. Bom, piadas à parte, vamos lá. Então, esse aqui, depois esse aqui. E por último, eu faço o quartalzinho aqui, ó. Você pega uma música lá, So What? Daí você coloca, deixa eu ver se eu acho ela aqui. Ó, essas coisas que eu tô tocando aqui, ó. Eu que fiz esse play along. Ó. E esses voices ainda dá pra você trabalhar com improvisação neles, ó, por exemplo, ó.
uma música que só tem um monte de acorde menor e usei os voicings. Daí, claro, eu saí improvisando aqui, porque já tinha a base lá e tal. Mas o lance é você... Daí, beleza, peguei essa música. Depois você pega uma outra música. Pega Cantaloupe Island, por exemplo. Ah, eu tenho a call voicing do menor e eu tenho do dominante uma hora ali. Daí você tem que estudar os voicings do dominante... E tocar na música, né? Então, por exemplo, ó. É. Ó. Ó, os voices do dominante. Repara que eu uso muito mais drop 2. Difícil eu fazer isso aqui no drop 3 aqui, ó. Eu vou falar disso depois. Mas, ó, drop 2. Posição fechada às vezes é legal, ó. Ah. Por exemplo, essa é uma forma de você estudar isso aí. Daí, legal, eu estudo mais assim o drop 2 e a posição fechada. Daí, como que a gente estuda o drop 3 e o drop 2, 4? Drop 2, 3 e o drop 2, 4? Através de arranjo solo. Então, você pega um arranjo aí e faz, ou através de você tocar, montar uma coisa onde mais guitarra e voz, sabe? Onde você cuida mais dos baixos. Né? Então, por exemplo, eu vou tocar o wave, ó. Eu vou usar os drop 2, 3, por exemplo, ó. Drop 2, 4. Drop 3, drop 2, 4. Eu uso esses caras mais nessas situações. Quando eu vou fazer um arranjo, quando eu vou fazer... Vou pensar em versões, vou estar tocando com uma cantora ou com um cantor, só guitarra. Daí eu penso um pouco mais nesses drop 2, 3. Mas qual que é a minha sugestão pra você? Cara, faz a posição fechada e o drop 2 e entende esses conceitos. Então vamos fazer aqui uma breve revisão da nossa aula. O que, que a gente tem? Que a gente... Acordes são estruturas. E a gente tem que entender as quatro estruturas diferentes que a gente tem. Que é a posição fechada, o drop 2, posição fechada, tônica, terça, quinta e sétima, uma nota após a outra. Drop 2, tônica, quinta, sétima e terça. É. Tônica, sétima maior. Daí o drop 2, 3, tônica, sétima maior, terça e quinta. E drop 2, 4, tônica, quinta, terça e sétima. A partir disso, a gente pode inverter esses acordes. Daí é só você usar a técnica de inversão. A terça vira... A nota que você tá vai virar a próxima do acorde. Na sequência do acorde. Então, a tônica vira terça, a terça vira quinta, a quinta vira sétima e a sétima vira tônica. E a gente consegue inverter o acorde. Dessa forma, a gente vai ter vários voices. Se você quiser colocar as extensões, as notas que você pode colocar, jogar fora é a quinta e a tônica. Beleza? E esse é nosso resumão. Galera, então é isso. Muito obrigado a presença de todos aí. Acho que deu pra gente entender bem. Lembrando que lá no Método DH a gente faz tudo isso
em cima de um repertório pra gente poder aplicar as músicas e poder fazer isso com tranquilidade. Quando você chegar num assunto desse, você já vai ter muita base pra chegar num assunto desse, entende? O problema é quando a gente olha esse assunto logo de cara e fala, meu Deus, que é isso? É muita coisa. Cara, se você tiver uma... Eu não cheguei aqui do nada, né? Eu, antes de fazer isso, eu fiz o Caged. Entende? Então, a gente tem todo um caminho pra chegar aí. Isso aqui. É importante a gente fazer esse caminho certinho pra não ficar com buraco, né? A gente fica, às vezes, com muito buraco no nosso aprendizado. Então, se você faz o negócio certinho desde o começo, cara, na hora que você chega nesses acordes aqui, tá suave pra você conseguir tocar e você conseguir aprender eles. O problema é que se você quer aprender isso sem ter a base antes. Beleza? Então, galera, essa foi a nossa aula sobre drops e inversões. Espero que você tenha anotado muita coisa massa aí pra você poder colocar debaixo do dedo. E espero também que você desenvolva a sua musicalidade através do estudo da harmonia, porque é pra isso que a gente tá aqui. Pra isso que a gente tá aqui, pra gente desenvolver aí a nossa musicalidade através desse estudo da harmonia que a gente faz, pra gente poder tirar um som mais bonito do instrumento, poder pegar às vezes até música pop, colocar uns elementos assim, né? Isso daí é uma coisa muito importante. Eu sinto às vezes, galera, vou falar um negócio assim, queria que vocês fossem sinceros, vocês que estão aqui, ó. Às vezes eu falo de uns assuntos mais complexos, eu sinto que a galera gosta, quer saber, pá, é isso que eu quero, não, é isso que eu quero no som e tal. Só que, e às vezes eu coloco uns assuntos mais simples que a galera às vezes... Ah, não, isso eu já sei. Cara, antes de você saber um assunto desse, faz um teste. Pega uma música, qualquer música, e tenta tocar ela numa região só. Se você conseguir fazer isso, daí você pode passar... Daí você, beleza, daí você pode consumir os outros... Se não, cara, começa a pedir pra eu fazer conteúdo mais simples também. Entende? Mais simples não, mais iniciante. Porque às vezes a gente acha que a gente é intermediário, todo mundo, ah, eu sou intermediário. Gente, eu até hoje aprendo coisa de harmonia, tô sempre aprendendo. Então é importantíssimo a gente valorizar coisas de tríades, coisas da base. Porque senão a gente vai querer ficar fazendo um monte de coisa e vai ficar tudo sem pé nem cabeça os acordes de vocês aí. Vocês têm que tocar os acordes, mas vocês têm que chegar nesse lance que eu passei. Putz, passei aqui uns acordão e tal, ó. Mas eu sei tudo que eu tô fazendo aqui. Absolutamente tudo que eu tô fazendo aqui. Então, pra vocês chegarem aí, não adianta querer... Não existe. Vocês têm que estudar harmonia. Estudar de um método massa. Acha uma pessoa que vocês curtem e vocês vão lá, cara. E faz o que o cara fala, no passo a passo. Beleza, galera? Agora eu vou mesmo. Fui. Muito obrigado por assistir essa aula aqui. E a gente se vê. Se você quiser saber mais, tá aqui na descrição. Bora lá.